Vixe, sozinhado nessa live, mano. Boa noite, CR7. CR7. Muito cara. Topa. Não, mano, topo não. Não gosto de ninguém me ver usando a contenção do aparelho. Esse barulho foi sua barriga. Mano, tá fazendo barulho na minha barriga. Caramba. E aí, gente, fala comigo, rapaziada. Manda rosa, manda presente pra mim juntar um dinheiro, que eu tô juntando dinheiro aqui no TikTok. Já jantei, já tô com fome não, caramba. O Flamengo tem a maior torcida, mas não canta, não adianta nada. Mano, o Flamengo foi engolido pelo Palmeiras, torcida do Flamengo, pela mancha verde na final lá em 2021. Por que desligou outra live? Porque, sei lá, quis fazer outra. Que ela tava muito morta. Olá, prazer conhecido. Opa, um prazer conhecer você também, mano.